Se inscreve, compartilhe e deixa seu like para nós trazermos mais conteúdos para vocês. Por exemplo, eu, eu, Jessilane, tenho como opção de voto lá no quarto Eli, Slo e Jade. E nunca dessas pessoas foram votadas aqui dentro do quarto para voto. Já foram, só que você não participou das conversas desde o início, porque você nunca se dispõe a conversar e a tentar entender a estratégia. É isso. Eita, gente.